E vamos de mais gameplays com a Blood Queen. Olha, somente seu fã. Olha só. Espero matar você, Eduardo. Eita, bebês, olha a foto. O bom de estar jogando contra a BR é que o ping é parecido, né? Calma aí, João, depois a gente joga. Composer? Ah, não! Droga! Espelho do demônio, não foi como eu queria que fosse. Era pra ter ido um pouco mais além, que daí eu ia conseguir acertar o menino. Foi. Só não pego 30. É, não pegou. Eu não vou gastar o blink pra pegar ele, o espelho já dá conta. Mas já foi uma máquina. Eu perdi muito tempo com esse prisoner. E todo mundo aqui decodifica bem. Principalmente esse era planista. O boneco do diabo. Não gostei dele não, viu? Ai, não gostei como jogador de sobrevivente. Não gostei como jogador de Humper. Agora passa da meia. Não passou, que ódio, velho. Demônio. Demônio prisoner, tá? Não player, pelo amor de Deus. Essa máquina aqui tá sendo feita pelo Composer, não. Ô, Satã. Salva. Quer tancar? Que merda. A máquina tá boa. Mas eu acho que dá pra empatar isso daqui. É, eu mato o Prism. Essa pallet ali vai me causar problema se alguém tiver com build de kite, não dead hard. Porém, como a máquina tá praticamente primed, eu vou esperar um pouquinho. Pra bater, já que o portão abre em 18 segundos, o meu TP tem que estar carregado até lá. Né? Porque a máquina ela vai ficar primed de qualquer jeito. E se eu fizesse passar da meia ia ser mais legal ainda. Não se prende, boneca, por favor. Vou matar perfume.
Ela tem Dead Hard, vamos saber. Foi. Acho que dá pra eu tentar ganhar isso aqui. Ou não. Acho que o Composer chega no portão antes. Mas eu vou tentar ir mesmo assim. Ou ele pode voltar a salvar. É, foi embora. GG. GG's. Vamos pra próxima, então. E vamos de matar o Obama, velho. Isso é louco, tio. Mano, esse aeroplanista já flopou. Eu tô gravando no mesmo dia que eu gravei aquela outra gameplay com essa mesma skin e já não aguento mais esse boneco. Ai, primeiro que ele já veio com bug, porque se você irritar ele ou chegar perto dele, você vai ouvir ele gemendo a partida toda. Uma nojeira, viu? Nossa, parece que a skin tá tão branca dessa vez, nesse mapa. Mas enfim. Querendo ou não... Gastei um espelho bem do atol ali, mas tudo bem. Você voltou aqui? Gata! Duas vezes? Agora eu espero esse negócio dela acabar. Ai, não acredito que eu errei aquele primeiro hit segurado. Toma. Ai, acrobata, tô jurando, né? Pois eu vou em você. Você vai tombar? Demônio feio. Sem Dead Heart você não consegue, né? Parece eu sem espelho. Sei que eu não acertei nenhum hit com espelho, né? Foi só hit normal. É. Que merda. Ele só salva e foda-se. Tipo assim. Podia muito ter dado um TS nele. Cai. Mas não passou da meia, né? E a Doctor tá lá pro lado da fábrica. Eu não lembro onde é que eu vi ela. Tá lá, ó. Se lagou, né? Não acredito nisso. Eu não acredito que eu fiz isso. Não tô acreditando. Vai se fuder. Cadê a menina? Não acredito que eu perdi. Eu
Eu não tô acreditando nisso que aconteceu. Você quer morrer, Doctor? Que olha, tá aparecendo. Eu já vou na psicopata. Tomara que eu marque ela pra ficar mais fácil. Tá ótimo. Sem espelho eu não ia pegar. Nunca. Então... com blink mesmo. Ai, cara, tava tão fácil no começo, fiz tantos lacres. Mas pelo menos eu vou conseguir empatar. Eu foco no eu acho que eu vou conseguir empatar. Que olha, não duvido de mais nada nesse jogo. Falei quando eu disse não duvido mais nada sobre isso. A máquina já tava primed. Boneco saci. Essa porra tinha kite e dead hard, é isso mesmo? Boneco nojento, feio, Neandertal, horroroso, ridículo. Isso não vale nada, boneco feio. Ó, tá com a skin S, mas parece a skin default. Meu Deus do céu, coitado quem comprou isso daí. Mas se você que comprou gostou, é o que importa, né? É verdade, é verdade. Eu podia ganhar isso daqui. Eu podia ganhar. Juro, que ódio do Acrobata. Se eu tivesse pego aquele menino sem espelho, até dava. Era só empatar, mano. Por que tanta... Jesus, isso é tão chato. Isso é tão chato.